Fala galera, aqui quem fala é o manos, com mais um vídeo aqui para vocês de Fortnite. E é o seguinte: no vídeo de hoje eu vou comentar alguns assuntos e novidades bem bacanas do jogo, né? especificamente então falando alguns detalhes importantíssimos que apareceram aí durante o evento da Ariana Grande, tá? Eu tô colocando como gameplay de fundo né, o show que teve ontem, né? Que foi simplesmente sensacional, eu curti demais. E olhem só, manos, eu já quero começar então falando da principal cena do evento que mostrou. Mostrou eventos antigos do jogo Olhem só, exatamente nessa cena Apareceram imagens bem importantes Na verdade foi a única cena que mostrou de fato Coisas, né, relevantes aí, quem sabe Do futuro da história do Fortnite E eu já vou dizer o porquê Bom, porque apareceram ali, manos, algumas imagens De eventos antigos, tá? Já tô colocando agora na tela, né, todas as imagens Que apareceram nessa cena, foram nove, né Do total, apareceu então, né, o cubo Né, que teve o evento no primeiro capítulo Todo mundo sabe A segunda imagem ali, né, mostra Se eu não me engano é a parte final, né? Do evento, o fim lá, quando o mapa sumiu, tá ligado? Ali no canto direito, em cima, tem o um evento da Ilha Flutuante. Ali embaixo, né, Tem o um evento do Robô Gigante. No meio, tem uma cena do trailer da temporada X, se eu não me engano, que não foi evento, mas enfim, a cena do Bananão, tá ligado? Ali tem o um Vulcão, o Rei da Tempestade, que não foi, né? Tipo, especificamente um evento ao vivo do capítulo 1, mas que eu já vou comentar mais sobre ele depois. Ali depois tem o evento da Borboleta, né? O mesmo evento da Ilha Flutuante. E por fim, então, né? Aí o evento do Lançamento do foguete. E vocês notaram que todos os eventos que apareceram nessa cena foram somente do primeiro capítulo? Isso é uma parada muito importante, é incrível, né, como todo evento ao vivo, surge alguma teoria, né, que o capítulo 1, um, né, o mapa pode voltar. E foi por conta disso, né, que muita gente tá comentando de novo que o mapa do primeiro capítulo pode estar voltando, porque coincidentemente apareceram somente eventos ao vivo do primeiro capítulo. Não apareceu, né, o evento aí do dispositivo, o evento aí do Travis e tal, do Travis Scott não apareceu de qualquer jeito, né, porque o do Marshmallow também não apareceu, já que não teve, né, relação com a história, somente foi um show, mas enfim, né, não apareceu o evento do Dispositivo, do Galactus... Então, será mesmo, né, que isso foi uma dica, que alguma coisa do primeiro capítulo, alguma parada realmente importante, né? Eu não acho, né, que o mapa vai voltar por inteiro, mas realmente é uma coincidência bem estranha, vocês não acham? Eu realmente acho, né, senão é Epic Games ia ter colocado, tipo, alguma referência de um evento desse capítulo 2 também. Só que, manos, eu não sei se vocês notaram, mas uma dessas imagens não mostra o mapa do capítulo 1, um, e sim o mapa atual do jogo. E eu tô falando da imagem do Cubo Kevin. Olhem só, manos, o cubo não está no mapa antigo, ele está no mapa atual. Se eu não me engano, é lá no norte do mapa, né? Tô colocando a imagem ali para vocês olharem, que é do lado de Chaminéas Chamuscantes. Ou seja, isso faz muito sentido, né? levando que Chaminéas Chamuscantes tem uma forte né? ligação com o Cubo Kevin também. Ou seja, isso praticamente confirma pra gente que o Cubo Kevin vai voltar no mapa muito em breve. E um detalhe, eu já tinha comentado, né, que aquele leaker de confiança que falou, né, sobre o show da Ariana Grande, né, que já aconteceu, que falou sobre muitas coisas certas no passado, ele comentou pra gente algumas semanas atrás que o Cubo Kevin ia voltar até o final dessa temporada aí no mapa do jogo. E, mano, essa cena do, do show, né, praticamente confirma isso, pelo menos na minha opinião. Porque senão é Epic Games é colocar, né, tipo, o Cubo Kevin no capítulo 1, tá Ligado a imagem né, do Cubo no mapa do passado do jogo, né? Como aconteceu com todas essas outras imagens. Só que não, né? O Cubo apareceu no mapa atual. Então, né, para mim, já é praticamente 100% confirmado que ele vai voltar. Eu não sei né, se vai voltar de fato no final dessa temporada. Mas como aquele leaker de Confiança falou que sim, eu acho que isso realmente vai acontecer. Então se prepare, né? Porque, pelo jeito, o Cubo Kevin tá voltando com tudo, né? Em relação aí à história do Fortnite. E bom, agora eu quero falar né, sobre o Rei da Tempestade. Como eu disse, ele não apareceu em nenhum evento ao vivo, né, especificamente do capítulo 1 mas o que muita gente tá comentando é que ele apareceu na cena ali, porque ele revela o tema da próxima temporada pra gente, já que o tema provavelmente vai ser de Halloween, tá ligado? A próxima temporada vai começar e vai ter, né, o evento do Halloween no meio dela, e então, né, todo mundo sabe que o Rei da Tempestade já apareceu no Battle Royale e no Halloween também, então quem sabe, né, pode ser isso o significado dele ter aparecido junto, né, com essas outras imagens mas o que muita gente está comentando também é que ele apareceu, né, porque logo em seguida, né durante o show aí da Ariana, a gente teve que Destruir ele, tá ligado? Então, tava mostrando ele uh, que ele aparecia logo seguindo o um show, né? que também faz um certo sentido. De qualquer forma, é um detalhe importante, né? Ser comentado aqui também. Mas, na minha opinião, a imagem mais importante de longe, né? Foi a do cubo Kevin, porque mostra ele no mapa tal, né? Revelando que sim, ele vai estar voltando. Então, já comenta o que vocês acham aí dessa cena importantíssima né, do show da Arena Grande. Por que será que a Epic Games colocou essas nove imagens e todas elas são do capítulo 1? Será que realmente alguma coisa pode estar voltando do capítulo 1? Bom, como eu disse, né? O cubo já vai voltar, mas talvez, né? Mais coisas acabem voltando. O mapa inteiro do jogo, né? Como eu disse, eu acho bem difícil voltar, né? É uma teoria que muita gente comenta já faz muito, muito tempo. Mas quem sabe, né? O mapa, uma boa parte do mapa, pode voltar sim, mano. A gente não pode descartar nada. Afinal, é games faz de tudo, tá ligado? Então já comenta, né? Sua teoria a respeito dessa cena importantíssima aí do show da Arena. O que vocês acham, né? Que essas imagens significam. Enfim, né, eu quero saber, claro, as opiniões de vocês aí também. E, manos olhem só. Outra parada que eu quero comentar é sobre a polêmica né, envolvendo aí o show da Ariana versus o show do Travis Scott. Bom, tipo assim, eu já imaginava, né, que isso ia acontecer, porque a comunidade sempre, né, fica comparando o evento, o que não tá errado, né, de certa forma, comparar, tipo, uh, perceber a evolução dos eventos ao vivo, só que eu não acho certo, né, o pessoal comparar questão de música, né, é uma coisa que eu vi muito o pessoal comentando. Olhem só, como dá pra ver, ficou até nos assuntos do momento, né, do Twitter, Travis e também Epic Games, né, claro, a hashtag Rift Tour, né, aí da turnê da fenda, tudo isso ficou em alta no Twitter, porque depois do evento da Ariana, muita gente, estava né, tava Discutindo desnecessariamente aí, né? O show da Ariana versus o show do Travis Scott. Qual foi melhor? E, manos como eu disse, eu notei muita gente comentando coisas que não tem nada a ver, por exemplo, a questão da música, né? Tipo, o pessoal que prefere as músicas do Travis Scott, obviamente, né, preferiu o show do Travis na questão musical. O pessoal que prefere, né, a música da Ariana também é a mesma coisa. Então não faz muito sentido. Agora, questão de comparar, tipo, ambiente do mapa e tudo mais. Aí eu já acho né que faz mais sentido essa comparação, só que mesmo assim eu vi muitos comentários desnecessários, tá ligado? O pessoal falando que foi horrível o show ou foi muito melhor que do Travis Scott. Na minha opinião, foi exatamente no mesmo nível. Eu não sei se vocês viram o mesmo evento que eu, mas para mim foi tudo tipo no mesmo nível, tá ligado? A questão de, de ambientação ali do mapa, né? Tudo mudar conforme a música. Eu achei sensacional, né? Tanto da Ariana quanto do Travis Scott. A questão musical já é mais a gosto, né? Se você gosta mais do Travis, você prefere a música do Travis e da Ariana também é a mesma coisa então né acho que não tem porquê né o pessoal ficar discutindo a respeito disso para mim os dois shows né foram realmente incríveis o do marshmallow já não entra né nessa discussão ali o pessoal não falou porque ele foi de uma época né, bem mais antiga o show foi bem mais simples né, nessa questão visual né falando aí de movimentação do ambiente do mapa e tudo mais mas enfim mano eu coloco né os shows no mesmo nível travis scott e arena para mim foram sensacionais então não sei porque tem tanta gente né discutindo aí na comunidade né qual foi melhor ou xingando um show só porque preferiu outro tá ligado para mim realmente. Isso não faz o menor sentido, mas enfim, né, achei um assunto né, importante para comentar, porque realmente né, tudo acaba virando polêmica. Em vez do pessoal aproveitar o show, né? Comentar que foi legal e tudo mais, tem que ter essa comparação que acaba ficando realmente bem maçante a gente entrar nas redes sociais e ver o pessoal, né? Xingando um show, falando bem do outro, alguma coisa assim, né? Só vamos aproveitar, mas porque vamos combinar que os dois shows foram simplesmente sensacionais, um trabalho insano aí feito pela Epic Games. Mas então é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado aqui do vídeo. Comente aí embaixo o né, que você achou do evento da Ariana você não participou do evento, né? Lembrando, vai acontecer né? mais um show hoje, às 3 horas da tarde, no horário de Brasília, e também mais três shows amanhã, né? como dá pra ver na tela, 1 hora da manhã, 11 horas da manhã e 7 horas da noite, né? Tudo isso, claro, no horário de Brasília. Então, se você não conseguiu assistir ontem, ou se você quer repetir, né? A dose de assistir de novo, você pode acompanhar essas outras quatro apresentações aqui nesse final de semana, beleza? Então é isso, mano. Se você gostou, deixa o likezão porque me ajuda muito aí também. Então é isso, mano, aquele abraço, se vemos no próximo vídeo. Valeu, falou! E eu fui.